Isca de Mandi no Rio Pirapó. Mandizão bruto. Mandizinho chorão, zó de burro. Bora pescar, ver se sai mais um. Mandizão bruto. Visão da hora. Pescar, ver se sai mais um. Mais uma mandizão bruta. O Pirapó, Paranazão. Perto da ponte. Um mandizão bruto, hein? Uma pescaria esportiva. Pescando e soltando. Mais um mandizão bruto. Eita! Mandizão zóio de burro, igual o nosso amigo Luiz fala aí. Rio Pirapó, Paraná. Maringazão. Mandizão bruto, hein? Estamos na pescaria esportiva. Pesca e solta. Pirapó pega de três peixes. Três anzol. Olha o que que deu. Pirapó na região de Maringá. Mandizaiada, lambari. Pirapozão, Paraná. Bichona que lava a bunda lá. Pirapó, Paraná. Valeu a todos, hein, galera.